Olá, bom dia, sexta-feira, dia 19 de junho de 2020. Vamos começar com a atualização de casos da Covid-19 aqui em Campinas. Até agora, 194 pessoas morreram, 9 óbitos a mais em relação ao último balanço. São 251 pessoas internadas e 479 casos em investigação. Os 120 leitos municipais do SUS estão ocupados. Ainda nesta área, ontem foi entregue o centro de saúde no bairro Jardim Bassoli, no distrito do Campo Grande. O prédio tá pronto, as equipes já estão mudando, né? Já estão levando as. E nós vamos começar o atendimento à população aí nos próximos dias. Então, meus amigos do Campo Grande, uma grata satisfação. Nós entregamos a creche lá do Bassoli, agora entregamos o centro de saúde. A cidade irmã de Campinas, Gifu, lá do Japão, doou 5 mil máscaras de proteção e 2 mil luvas cirúrgicas aqui para a cidade. Ontem foi comemorado os 112 anos da imigração japonesa no Brasil. Ainda na entrevista coletiva, o prefeito Jonas Donizete falou sobre os gastos que a cidade tem nesta época de pandemia e como eles aumentaram em comparação com o ano passado. Não é só a queda de arrecadação por causa da baixa atividade econômica, é também o aumento de despesa. Nós temos aqui, de janeiro a maio de 2019, é esse primeiro número aqui, né? Dessa coluna aqui. Então vamos pegar Mário Gatti. Nós gastamos quase 50 milhões, 49 milhões e 888 mil. 2020, 88 milhões 704 mil. É aquilo que nós temos falado. Cada pessoa internada, principalmente na UTI, chega a ficar um custo de 50 mil reais pelo período que a pessoa está internada. O aumento de gastos também foi verificado na área da infraestrutura, serviços públicos, transporte, assistência social e na CETEC. Ontem, na reunião extraordinária de número 112, na Câmara de Campinas, os parlamentares aprovaram, em primeira e segunda discussão, a modernização do Banco Municipal de Alimentos aqui de Campinas, o que foi elogiado pelo Executivo. Hoje a Câmara votou a modificação, votou em duas votações, eu já estou sancionando hoje. Agradeço à Câmara Municipal pela agilidade na pessoa do presidente Marcos Bernardelli e também do meu líder de governo, o vereador Luiz Carlos Rossini. Essa lei é muito importante. Tem dois pontos essa legislação. A primeira é reconhecer a segurança alimentar como um direito humano adequado e a gente continuar buscando o aperfeiçoamento dessa política pública e não esquecendo de frisar que nós temos hoje programas importantíssimos de segurança alimentar, referências para o Brasil, como é hoje o Cartão Nutrir e o próprio Banco de Alimentos. E o segundo eixo importantíssimo, que tem muito a ver com essa pandemia, é a modernização do Banco de Alimentos. Nós vimos trabalhando muito, em cada live o prefeito tem falado da nossa atividade dentro do banco, da extensão do atendimento que o banco tem tido na nossa cidade, mas a gente precisa aperfeiçoar os mecanismos do banco para permitir que a gente também tenha flexibilidade para criar outras formas de chegar na nossa população. Então, o objetivo com essa lei é criar também um mecanismo financeiro que tenha a possibilidade de que nós recebamos ativos financeiros e trabalhemos através dessas doações financeiras com a possibilidade de contratar mercados dentro dos locais mais regionalizados da nossa cidade e a população ela mesma ir até os mercados e fazer a aquisição dos seus alimentos. Hashtag TV Câmara em Casa. Eu estou, fique você também. Gabriel Castro para TV Câmara Campinas. Música.